deputado Dr. Neidson participou das atividades da Semana Estadual de Conscientização e Enfrentamento contra o Uso Indevido do Álcool e das Drogas. A ação, que aconteceu em Porto Velho, no Complexo Deroche, faz parte do projeto Acordar, do Governo do Estado, em parceria com a CEPOAD. Estou como voluntário aí para fazer o atendimento médico hoje, juntamente com a CEPOAD. O governo do estado está realizando essa ação. Parabenizar aí a Isis Queiroz, ao governador Confúcio Moura, por esse ato de solidariedade aí para melhorar o atendimento à nossa população e principalmente criando política contra as drogas e o uso indevido de álcool. Então, estamos aqui para dar total apoio e ajudar a nossa população a sair desse mal que é um grande problema hoje. Estivemos visitando várias escolas do nosso estado de Rondônia e vemos que o problema de uso de drogas está aumentando cada dia mais. Então vamos trabalhar junto com o governo do estado para que possamos diminuir essas causas. Um grande abraço a todos e conte com o deputado Dr. Ney. Então hoje é uma programação vasta, uma parceria que não é só atendimento psicossocial, não adianta a gente ir só para o lado da palestra, a gente precisa, na verdade, disso, interagir, resgatar esses vínculos e afastar as drogas dos jovens. Drogas é o problema de todos, o que nós queremos. Desperte para o problema, faça parte da solução. A ação contou com uma apresentação do Núcleo de Polícia Comunitária do 1º Batalhão da Polícia Militar de Rondônia, que abordou o resultado do trabalho da patrulha escolar no combate ao consumo de drogas dentro das escolas. Colocamos aqui à disposição para que a comunidade possa ver que é esse material, que aí você vai perceber que são materiais utilizados por alguns alunos, por algum elemento que não é aluno de escola, projeto que a CEPOAD está colocando à disposição da comunidade e a gente veio aqui para participar. Porque esse é o nosso trabalho, aproximar a polícia da comunidade. Esse é o trabalho da polícia comunitária, polícia e comunidade.